ideia da ponte sobre o Tejo foi pela primeira vez concretizada no projeto do engenheiro Miguel Paes em 1876. Quem, desde então, procura tópicos da evolução da ideia da ponte, pode aquilatar as variantes, os projetos, as indecisões, os cálculos e os locais propostos para essa obra, que teria de ser sempre suntuosa e monumental. Os próprios cronistas de Lisboa, e com eles Fialho, escreveram com entusiasmo e esperança sobre o que ainda não passava de sonho. O estudo definitivo do problema foi iniciado em 1953 e levou à decisão de construir uma ponte suspensa para o tráfego de veículos automóveis e que fica a ser a maior da Europa. Mais tarde, serão acrescentados os elementos de reforço necessários para permitir também a passagem de comboios. Desde janeiro de 1963, com a presença do chefe do Estado e outras altas figuras da vida nacional, realizaram-se a bênção e o lançamento nas águas do Tejo do grande caixão metálico destinado à fundação da Torre Norte. E apenas as palavras necessárias. O representante do construtor, o diretor do gabinete da ponte e o ministro das Obras Públicas resumem as linhas mestras que justificam e vão orientar os trabalhos. Termos técnicos, mas sobretudo, palavras de fé, que a bênção traduziu no gesto e na oração do cardeal patriarca de Lisboa. A mão de Deus guiando a mão dos homens. Aquele caixão de aço era a primeira peça da grande ponte. Apoio e símbolo dos milhares de outras peças que iam servir para traçar na água e no céu a linha vitoriosa da estrutura. A maquete do grande conjunto permitia por si só uma antevisão que vivamente interessou quantos a observaram, começando pelas personalidades que assistiram à solenidade inaugural dos trabalhos. O grande caixão metálico foi rebocado para o local da construção da torre. As fundações de ambas as torres são constituídas por grandes blocos vazados de betão armado, assentes em rocha basáltica no fundo do rio. A mais profunda é a fundação da Torre Sul, situada 82 metros e meio abaixo do nível das águas, após atravessar camadas de água, lodo, areia e pedras soltas. São os caixões metálicos que constituem a cofragem desses blocos e permitiram construí-los e afundá-los gradualmente até se atingir a camada rochosa. O betão era lançado dentro do caixão e esse aumento de peso produzia a descida do conjunto, que foi interrompida quando o bordo superior se encontrava um pouco acima do nível das águas. A estrutura metálica do caixão foi então acrescentada para cima, permitindo a repetição do processo que foi aplicado o número de vezes necessário para se atingir a profundidade total de 82 metros e meio. Todas estas operações se fizeram sem descida de homens ao fundo do rio, o que quer dizer que sempre a segurança de vidas humanas esteve em primeiro lugar. Ao mesmo tempo, estava a ser construída na margem norte outra grande fundação, a fundação do maciço de 50 mil metros cúbicos, que serviria para garantir naquela margem a fixação dos cabos principais. No meio do rio ia começar a construção das torres principais da ponte suspensa. A parte superior da respectiva fundação ficou formada por uma espessa laje de betão armado, na qual se ancoraram os grandes parafusos de fixação da torre às fundações. A face superior destas foi cuidadosamente desbastada e alisada para que o assentamento das chapas de apoio da torre se fizesse com absoluta exatidão. As operações da colocação e acerto das chapas foram verificadas por meios geodésicos e taquiométricos. Cada uma delas tem 13 centímetros de espessura. O chefe do Estado deslocou-se ao local dos trabalhos para solenizar o início da construção das torres, tendo procedido ao aperto simbólico dos primeiros parafusos de fixação e dado assim mais uma prova do seu interesse, a expressão do interesse geral pela obra que começava a crescer aos olhos de todos. A montagem das torres metálicas foi feita por secções com 10 metros de altura e 50 toneladas de peso. As primeiras secções foram içadas por uma grua flutuante e as restantes por uma grua que subia ao longo das peças já montadas. A ligação das secções umas às outras era feita por meio de parafusos de alta resistência. A construção da Torre Norte levou menos de 4 meses. Entretanto, prosseguia nas margens a construção dos grandes maciços de ancoragem dos cabos principais.
Na margem norte tinha terminado a fundação e a parte superior do grande maciço de 125 mil toneladas começava a crescer acima do solo. No seu interior foram instaladas as barras metálicas, onde mais tarde iriam fixar-se os cabos, e que se destinam a interessar todo o maciço no esforço que estes lhe transmitem. A ancoragem da margem sul também trabalha por gravidade, mas não se eleva acima do solo. Devido à maior altura dessa margem, o maciço está dentro do terreno. Para alojar esta grande peça estrutural, cujo peso é de 100 mil toneladas, foi necessário movimentar 200 mil metros cúbicos de terras. A parte superior deste maciço da margem sul inclui uma passagem que transitoriamente está obturada e se destina à futura instalação da linha férrea. As duas ancoragens podem considerar-se como o elemento que segura a ponte suspensa, pois nelas vêm fixar-se os cabos que suportam o tabuleiro. E começou a ser preparado o lançamento desses cabos de suspensão. Primeiro foi instalado um sistema de cabos provisórios içados de barcaças para o topo das torres e pilares e que depois serviram de apoio a dois passadiços de trabalho que atravessavam o rio de ancoragem a ancoragem. Para a sua construção, uma rede foi mecanicamente solta das torres, deslizando depois ao longo daqueles cabos provisórios até formar o chão do passadiço, cuja altura acima da água era de cerca de 90 metros no ponto médio do rio e 200 metros na prumada das torres principais. Os fios de aço para a formação dos cabos de suspensão tinham 0,5 centímetro de diâmetro e vinham organizados em grandes carretéis com 100 km de fio cada um. Nas torres de fiação, um sistema de roldanas e contrapesos permitia regular a velocidade e a tensão dos fios durante as operações do seu lançamento sobre o rio. Essas operações foram executadas à custa de dois pares de rodas ou aranhas que levavam o fio de uma margem para a outra. Durante a operação, havia que verificar e ajustar permanentemente a posição em que os fios iam ficando para o que estavam escalados ao longo do trajeto grupos de correção e acerto. As duas aranhas de cada par estavam fixas ao mesmo cabo motor e trabalhavam como vai-vem, de modo que as rodas se moviam em sentidos contrários, tendo partido simultaneamente das duas ancoragens opostas e cruzando-se a meio do percurso. Num trajeto, cada roda transportava 4 fios. As correções eram feitas com folgas mínimas, indo-se ao ponto de ter em conta as alterações de posição devidas a variações da temperatura ambiente. Em março de 1965, 3 meses depois de iniciado o lançamento dos cabos principais, realizou-se o último percurso útil das aranhas, correspondendo à colocação dos 8 fios que faltavam para completar o cabo poente. A mais este passo fundamental da construção assistiu o Ministro das Obras Públicas, acompanhado dos técnicos responsáveis pelo empreendimento e pela sua execução. O grande viaduto da margem norte, lançado a 70 metros de altura sobre a zona da Alcântara, tem a extensão total de 1 km, dividido em vãos de 72 a 76 metros aproximadamente. Os pilares de betão armado foram construídos com grande rapidez. O tabuleiro é de betão pré-esforçado. Foi construído em consolas por troços de 4 metros, cuja cofragem móvel ficava suspensa dos troços já concluídos. A construção do viaduto foi assim levada a cabo, sem interferir seriamente com a vida daquela zona muito populosa e ativa de Lisboa. Para a ponte suspensa, toda a monumental fabricação metálica das peças de aço destinadas à viga de rigidez e tabuleiro foi executada em Portugal nas oficinas da Sorefama. Além do corte e furação das chapas e perfis excedendo 22 mil toneladas, algumas de materiais difíceis de cortar e de trabalhar, pode considerar-se também de excepcional qualidade todo o trabalho de soldadura executado naquelas oficinas. Uma vez concluídas, as peças elementares, como por exemplo as cordas da viga de rigidez, com 23 metros de comprimento cada uma, eram transportadas em veículos especiais para o estaleiro de Lisboa, a fim de serem utilizadas na montagem da estrutura. A construção da viga de rigidez da ponte suspensa começou pelos tramos da margem norte e pelas secções situadas nas torres principais. Uns e outras foram montados peça por peça no próprio local, a mais de 70 metros acima do chão ou acima da água.
Aos riscos próprios do trabalho a tais alturas, juntava-se a reduzida largura dos elementos de apoio e a natureza dos movimentos e operações que o pessoal tinha necessidade de executar. As ligações, por exemplo, eram feitas no local por meio de parafusos de alta resistência que, depois de apertados, eram verificados quanto às condições desse aperto e corrigidos se necessário. A parte da viga de rigidez correspondente aos tramos suspensos sobre o rio não foi diretamente construída no local, mas sim em secções de montagem preparadas no estaleiro da margem norte. Essas secções tinham o comprimento de 46 metros e pesavam cerca de 300 toneladas cada uma. Depois de construída, a secção era transportada sobre carris até dois pontões dispostos lateralmente e daí transferida à maré para cima de uma barcaça, que a levava pelo rio até à prumada do local que lhe estava destinado na estrutura. Aí, por meio de cabos de içamento ligados aos cabos principais da ponte, era guindada até se fixar no extremo inferior dos respectivos pendurais. 5 meses depois de iniciada esta série de operações, foi feita a elevação da secção que fechava a viga de rigidez a meio do vão central. Essa secção tinha uma forma levemente diferente das restantes e a sua montagem permitiu concluir a ligação umas às outras das secções já montadas no vão maior. Um mês mais tarde, estaria também terminada a colocação das unidades que faltavam nos tramos laterais. A ponte suspensa, embora ainda sem o tabuleiro, apresentava pela primeira vez a linha completa do seu perfil. Faltava fazer a colocação dos elementos do tabuleiro rodoviário. A grelha metálica que lhe serve de base foi também fabricada na Sorefame e daí transportada e fixada nos locais de aplicação. Na parte dos vãos marginais, essa grelha será preenchida com betão e dará apoio a um pavimento bituminoso. Mas nos vãos suspensos, o pavimento terá composição mista. Nas duas vias de circulação mais próximas dos bordos da ponte, será também bituminoso. Mas as duas vias centrais, para diminuir a ação do vento sobre a estrutura, ficarão simplesmente em grelha aberta, portanto, sem qualquer revestimento especial, fazendo-se diretamente sobre essa grelha o rolamento dos veículos. A obra agora concluída não se limita à ponte principal e ao grande viaduto sobre Alcântara. Um conjunto de estradas de acesso com o comprimento de 30 km teve de ser construído ao mesmo tempo que aquelas estruturas. É na margem norte que essas vias de acesso e as respectivas obras de arte se revestem de maior complexidade, a ponto de constituírem um dos maiores nós rodoviários da Europa, destinado a assegurar elevado número de ligações com as principais zonas da capital e com o norte e ocidente do país. No entanto, foi na margem sul que se realizaram os principais movimentos de terras, na execução de escavações e terraplanagens, para a construção do maciço de amarração dos cabos, da praça da portagem e do túnel destinado à futura passagem do caminho de ferro. A construção desse túnel foi feita a céu aberto e tudo fica preparado para que, quando for decidida a construção da linha férrea, os trabalhos a fazer se limitem à instalação da linha propriamente dita. Para sul da Praça de Portagem, estendem-se 11 km de autoestrada, estabelecendo ligações com a costa da Caparica, Almada, Setúbal, Alentejo e Algarve, constituindo o troço inicial da Autoestrada do Sul. A pavimentação e a iluminação desse e dos restantes acessos e respectivos nós de ligação constituíram um dos últimos trabalhos executados antes da abertura da ponte ao tráfego. A realização da ponte e dos seus acessos foi conduzida pelo Ministério das Obras Públicas através do Gabinete da Ponte sobre o Tejo.
Os trabalhos tinham sido adjudicados no seu conjunto à firma americana United States Steel Export Company e tiveram a participação direta de alguns milhares de pessoas e várias empresas nacionais, em estreita colaboração com a firma adjudicatária e com outros organismos oficiais portugueses, de que sobressai o Laboratório Nacional de Engenharia Civil, que programou e preparou os principais ensaios realizados sobre as estruturas. Em 6 de agosto de 1966, a menos de 4 anos depois do início dos trabalhos e 6 meses antes do prazo limite, chega para Lisboa e para todo o país o dia grande da inauguração. A cerimónia festiva desde muito cedo começou a reunir milhares de pessoas, desde o chefe do governo e das mais altas personalidades nacionais e estrangeiras, incluindo ministros de várias nações amigas, até ao simples homem da rua, que nas margens do rio, nas embarcações e nos pontos altos, não quis perder o tão esperado momento. No ambiente solene e luminoso da grande praça da Portagem, emoldurada por bandeiras e pela multidão, a chegada do chefe do Estado e a revista à Guarda de Honra marcaram o início formal da cerimónia. Cursaram o diretor do gabinete da ponte, o presidente da firma United States Steel, os presidentes das câmaras municipais de Lisboa e de Almada e o ministro das Obras Públicas, dando conta do modo como tinham decorrido os trabalhos, acentuando o significado regional e nacional da nova ligação estabelecida, exprimindo satisfação e agradecimento pela sua efetivação. Depois, traduzindo o reconhecimento da nação, o Sr. Presidente da República condecorou o engenheiro Arantes e Oliveira, o engenheiro Canto Muniz e outros colaboradores da grande obra, abrangendo todos os escalões da hierarquia do trabalho. Marcando o termo da fase de construção, novamente uma bênção para a obra concluída, para os que a ergueram e para todos os que vão usá-la. E, finalmente, o gesto inaugural. E posta ao serviço da nação, a Ponte Salazar. A obra está agora pronta e em serviço. Graças à decisão que lhe deu asas e a um trabalho de cooperação do maior significado, a Ponte Salazar aí fica, para o futuro, cumprindo um sonho de gerações e transmitindo uma mensagem de fé e de ação. Nada traduziria melhor essa fidelidade e essa mensagem do que o nome do seu patrono.